Thank you.
Boa noite a vocês, somos os Camarim Pastora. Queremos convidar vocês aí para dar uma subidinha agora, nesse exato momento, lá no Alto da Sé, lá nas ladeiras de Olinda, revivendo aquele carnaval maravilhoso, aquele carnaval gostoso que é de Pernambuco, que foi o que a gente trouxe para vocês. A linha, a linhagem, a pegada. Vamos nessa, esse Camarim Pastora.